Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos. Para quem não me conhece, muito prazer, meu nome é Sherlane Moraes e esse é o nosso canal de imóveis aqui da cidade de Bom Conselho, pessoal. Hoje na oportunidade eu vim mostrar para vocês aí um lote de chácara. Vou estar postando esse vídeo segunda-feira, né? E na sexta-feira eu gravei já um vídeo mostrando outros lotes, mas é do mesmo proprietário, viu? Do mesmo proprietário, só que esse aqui é mais perto da estrada onde vocês estão vendo ali, ó, a estrada ali atrás. Vou girar a câmera aqui e mostrar para vocês tudo em detalhes. Tá aí, pessoal, Sítio Angico, cidade de Bom Conselho, estado de Pernambuco, bem conhecido aqui, viu? Na sexta-feira eu postei os lotes que são lá no final, depois daquela casa ali, ó, lá no finalzinho. E esses aqui é do mesmo proprietário, viu? Ele tem dois lá e tem um aqui. Ele é de São Paulo e ele pediu para eu vir gravar aqui para postar. Ele é 15 de frente, 15 de frente, por 50 de fundo. Eu fiz a medida aqui agora há pouco, mas esqueci, mas dá mais de 700 metros quadrados. Dá mais de 700, 15 por 50, viu? É o lote 2, esse aqui é o lote 1, colado com a estrada aí, ó. A estrada é lote 1 até o torno aqui, e daqui pra lá lote 2. Aqui é a, aqui é a chácara do nosso amigo João Henrique, viu? João Henrique, Daniel ali, Ibira, Nego, viu? Vou mostrar aqui pra vocês aqui a estrada. Daqui pra cidade, pessoal. Pra cidade mesmo, pra BR. A gente já tá colado com a BR aqui, onde se encontra de tudo, viu? A BR tem restaurante, tem oficina de carro, tem posto de gasolina, tem padaria. Tem de tudo aí, pessoal. Pertinho aí tem um bombeiro, tem o SAMU, tem hospital, batalhão de polícia. Voltando aí, ó, 2 km pra cidade. Bom Conselho. Seguindo direto aqui, a gente já tá no Sítio Angico, né? Aqui é o comecinho. Seguindo direto aí, toda essa região é o Sítio Angico. Uma região muito boa, viu? Bem habitada. Ela é bem habitada, já tem... Todos os pessoal são moradores aí, viu? Ah, nosso amigo João Henrique entrou ali agora, ele tá ali. Acesso muito bom, como vocês estão vendo aí, ó. Hoje já choveu bem, essa semana tá começando o inverno. Tá chovendo bem, hoje já choveu 2 vezes já, viu? E o céu já se abriu aqui. Mas já tá se fechando de novo pra chuva. Como é que tá aí, ó? Tá se fechando pra chover de novo. Na oportunidade, pessoal, esse lote aí é o lote 2, viu? Não é esse aqui colado com a estrada, é esse outro, viu? É o outro aí, é o lote 2. A pedido aqui, pessoal, vou adiantando R$17.000. 17 mil. Aqui tem energia e internet, hein? Ainda não tem água encanada, viu? Aqui tem o projeto que passa, né? Mas ainda não foi ligada a água, viu? Tem encanação, mas não foi ligada a água ainda. Energia e internet, por enquanto. Aqui a opção é você ou fazer uma cisterna, ou furar um poço artesiano, que a gente também dá esse tipo de suporte aí pra vocês, ou comprar caixa d'água ali, ó. Caixa d'água de 5 mil litros. Você passa um bom tempo aí. Aqui, pessoal, um caminhão com 10 mil litros de água, ou água potável, ou água tratada. Um caminhão com 10 mil litros está de 120 a 130 reais. Essa faixa de preço aí. Viu? Bom Conselho é uma cidade que tem aproximadamente 60 mil habitantes. E tem 3 climas. Sertão, agreste e mata. Uma cidade muito pacata. Povo receptivo. É uma cidade que tem de tudo aí para vocês. Caso você queira alguma coisa. Tudo bom, João Henrique? É. 17. Caso você não encontre aqui, aqui em Bom Conselho alguma coisa, vai ter em Garanhuns aqui, que é uma cidade do lado, uma cidade vizinha, que tem 140 mil habitantes. É uma cidade maior, tem mais comércios, obviamente, é uma cidade mais desenvolvida, Garanhuns. A chácara de Henrique aí, ela tá terminando. Fiz uma puxadazinha para colocar o carro. Parabéns, João Henrique aí. É isso aí, pessoal. Lote muito bom. Bem planinho. Colado com a, quase colado com a estrada, né? Aqui é o lote 2. Uma oportunidade de ouro, pessoal. Oportunidade de ouro. É um lote consideravelmente... Eu não posso dizer que é um lote grande, né? Porque não chega a 1.000 metros quadrados. Chega a 700 metros quadrados. Mas uma oportunidade muito boa, porque aqui é bem habitado, aqui valorizou bem,
Graças a Deus o pessoal construiu bem. Aqui de casas só tinha aquela lá, ó. Aquela lá. Tem duas casinhas, não sei se dá pra vocês verem aí. Tem duas casinhas. Tem uma aqui, ó, com aquele telhadinho ali branco. Vocês estão vendo ali? Tem uma casinha ali e tem aquela lá. Só tinha essas duas quando foi loteado aqui. Já tem um tempo já. Aqui foram 100% vendidos. E o responsável aqui pelas vendas foi Eudes Torres. Vocês conhecem aí, Eudes Torres Soares. E tudo isso aí é construção, é. Construção, construção aqui. É, lá no fundo também tem. Viu, o pessoal plantou bem aí, ó. Muito bom, pessoal. Muito bom de verdade. Viu, pessoal? É, lembrando que a gente tá todo tipo de suporte. Se você quiser limpar aqui, ó. Limpar, quiser cercar, construir, furar um poço artesiano, quiser instalar placa solar, a gente tem de tudo aí pra vocês. E pra você não ter que sair da comodidade da sua casa. A gente faz negociação à distância. Se você não tiver condição nenhuma de vir aqui, a gente prepara a documentação e manda no seu endereço. Carta registrada, Sedex, for da sua preferência. Estamos localizados a 250 km do Recife, capital de Pernambuco, 170 de Maceió, capital de Alagoas, e 28 km de Palmeira dos Índios, que é a primeira cidade de Alagoas que faz divisa com o Bom Conselho. Se você quiser mais alguma informação, tiver mais alguma dúvida, pode me ligar, pode mandar mensagem. Vou estar total e inteira disposição de vocês para estar respondendo todas as perguntas aí, viu? Vou finalizar por aqui, pessoal. Já tá caindo uns gotinhas d'água aqui, ó. Já vai chover, vou levar um pé d'água agora. Fiquem todos com Deus, pessoal. Até o próximo vídeo. Quiser mais alguma informação, pode me ligar, pessoal. Horário de atendimento, segunda a sexta, de 8 da manhã às 6 da noite. Viu? Se programa aí para ligar, entre esse horário. Desde já eu quero agradecer a todos vocês pela força que vocês têm nos dado aí. Viu? Quero agradecer a todos vocês que têm fechado negócio com a gente. Esse é o nosso diferencial, esse é o nosso serviço, é o nosso trabalho. A gente faz com muito prazer, pessoal, e com muita dedicação. Então eu quero agradecer a todos vocês. Fiquem todos com Deus. Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo, se assim o nosso Deus nos permitir, pessoal.